Olá amigos do canal, sejam bem-vindos ao canal Acervo das Coisas e hoje tem novidade no canal. Hoje a gente vai fazer um unboxing hoje da nossa compra no escuro que a gente fez de várias fitas de vídeo VHS aqui, um pacotão aqui e dois videocassete. Foi esses dois videocassete aqui. É um LG. E o LG e um Semp Toshiba. E mais uma sacola de fita. Outra sacola de fita. E aqui tem outro pacote de fita também. E aí agora vamos fazer esse unboxing para a gente ver o que que deu essa compra no escuro aqui. Então vamos começar agora a garimpar agora essa montoeira aqui e vamos ver se veio alguma coisa rara aqui. Vamos começar com o primeiro aqui. O que que veio primeiro? Dominação. E Nona Oider e Ben Chaplin. Dominação primeiro. Sem Vestígio com Wesley Snipes. Também veio no pacote aqui. Vamos ser meio rápido. Aqui é filme mais 18. Vamos deixar separado. Outro mais 18. Separado. Mais 18. Separado. Esses filmes eles eram um dono de uma locadora de vídeo. Aqui são filmes mais 18. Mais 18. Mais 18. Que são filmes mais 18 anos isso aqui. Vocês sabem o que que é. Vamos deixar separado aqui e vamos. Eu vou ajeitando aqui e vamos. Depois vamos contar quantas fitas deu depois. Acredito que deve ter mais é desses mais 18, mas alguma coisa boa deve ter aqui. Vou deixando separado aqui. Vamos ajeitando aqui. O que mais que nós temos aqui? Pastores do Apocalipse. Pastores do Apocalipse. Não conheço. Os Vailes. É um filme de terror. Não conheço também. Monkey Bone, Limite da Imaginação, com Brendan Fraser. Vamos ver o que tem mais. Hemoglobina, com Rutger Hauer. Vamos ver o que tem mais aí. Vamos, que é bastante coisa. A Sombra do Desejo também veio nesse pacote. Sombra do Desejo. Omega Doom com Rutger Hauer. Também não conheci esse filme. Falsos Matadores. Também não conhecia. Dublado. O que mais temos aqui? Ó! Oh, Grêmio. Grêmio. Coração e Raça. 1997 a fita. O que tem mais aqui? Revelação com Harrison Ford e Michelle Pfeiffer. Vamos ver o que tem mais. Vamos lá. Cidade das Sombras, um ótimo filme com Kiefer Sutherland. E vamos lá. Vamos lá que tem muita coisa aqui pra gente revirar. Eu, Minha Mulher e Minhas Cópias com Michael Keaton. Também tem aqui no pacote. Christian Bale, O Operário, um baita filmão, dublado, pelo menos está escrito dublado, depois a gente vai ver, baita filmão. O que mais tem aqui? Lisbela e o Prisioneiro, dublado, mas é brasileiro, tem que ser dublado, né? É brasileiro, não tem como não ser dublado.
Vamos ver o que, que nós temos mais aqui. A Mexicana. Baita filmão. Brad Pitt, Julia Roberts. O que, que tem mais aqui? O Quarto Anjo. Jeremy Irons. Também tem aqui. Tá rendendo o pacote, tá rendendo. Ó, aqui ó. Um clássico esse aqui, ó. Balada do Pistoleiro. Vou colocar aqui. O que mais tem aqui? Da Globo Vídeo. O Massacre da Seita Ferrabras, da Globo Vídeo. Não conhecia. Se tu já olhou esse filme, me fala aí, que eu não conheço ainda. O que, que tem mais aqui? O Colecionador de Ossos também. Com Denzel. O que mais tem aqui? Ah, esse aqui tá sem a fita. Veio só a capa do lenhador. Veio só a capa. Esse tá vazio. Esse não deu. Melou. Lutero. Dublado. Lutero. Vamos ver o que vem mais aqui. Trafique. Michael Douglas. Baita filmão também. Trafique. Vamos ver o que tem mais aqui. Mestre dos Desejos 2 também veio aqui. Tá no pacote. Baita de um filme. Vamos ver o que tem mais aqui. Forrest Gump. Também veio dublado. Forrest Gump também dublado. Tá meio feia a capa, mas só dá um tratamento nela que ela fica bonita de novo. O que mais tem aqui? Fantasmas do Passado também. Com Alec Baldwin. Também tá aqui. Vamos ver de novo. Ah, filmão. Pena que a capa tá feia, mas não quer dizer. Se funcionar. Entrevista com o Vampiro, Tom Cruise e Brad Pitt. Também tá aqui. O que mais tem aqui que veio no pacote? Perfil Assassino. Também veio, não conheço. Conhece, me fala aí se conhece esse filme. O que mais que veio aqui? Caçadores de Emoção. Mas esse não é o do... Não é o do Keanu Reeves. Esse aqui é outro, esse aqui. Esse eu não conheço. Se conhece, deixa no comentário aí. Se conhece esse filme. O Desafio de um Guerreiro. Não conheço também, da Top Tape. Também não conheço, nunca olhei. O que mais tem aqui? Esse é bom. A Ilha do Dr. Moreau, com Val Kilmer e o Marlon Brando. Um baita filmão também. O que mais tem aqui? Vamos ver. Sem Perdão. Sem Perdão. Não olhei também. É com Natasha Kinski. Não conheço. Vamos ver o que tem mais aqui. Dias de Violência. Com Brad Pitt e Juliette Lewis. Não conheço. Já viu esse filme? Se não, se viu aí, diz pra mim aí. Se é bom ou não. Esse é dublado, esse, ó. Vamos ver o que tem mais aqui. Todos os Corações do Mundo. Não conheço também. Não conheço Todos os Corações do Mundo. Esse eu nunca vi. Eu acho que é do Grêmio, eu acho. Olha o que tem mais aqui. Truma. Capa tá em preto e branco, do Truma. Que será de locadora, mas a fita é original, a fita. A fita é original. Eles perderam, com certeza, perderam a capa original. Negócio de fechar a locadora. Vamos ver o que tem mais aqui.
A Cela. Não olhei esse filme, mas já ouvi falar. Com Jennifer Lopez. A Cela. Se olhou, diz pra mim se é bom. Outro. Mata-me depois. Me ame agora ou mata-me depois. Não conheço também. E é dublado a cópia, ó. Dublado. Não conheço também esse filme. Vamos ver o que tem mais aqui. Adrenalina. Tudo que eles podem fazer é fugir. Dublado também. Não conheço. Me fala aí se você já olhou esse filme também. Bastante coisa aqui que eu não tinha visto ainda. Aqui tem mais outro 18 anos. O que mais tem aqui? Esse também é 18 anos. Aqui. Com Express. Para o controle. Dublado. Olha que capa tem esse filme. Uma capa holográfica, ó. A capa do filme é linda, a capa do filme. É linda a capa, é holográfica ela. Não sei se dá pra ver aí. Deixa eu ver se é original, tudo certinho. Aqui tá Caçada do Submundo. Não, mas não é o mesmo filme. Não é o mesmo. Não é o certo, aqui veio outro filme dentro da caixa. Outro aqui, Seven, os Sete Crimes Capitais, também com Brad Pitt, Morgan Freeman. Vamos ver o que tem mais aqui, vamos revirar, esse aqui é mais 18, mais 18, o que tem mais aqui, o Trafic, uma Trafic já tinha, é um Trafic com a caixa em preto e branco aqui, eu acho que sobrou Trafic. Ou tem outra fita dentro da caixa, isso tem que ter, ser tudo revisado. Clube da Luta. Clube da Luta tá. Capa também preto e branco. Isso aí perderam a capa, o negócio de fechar a locadora. Eles não conseguiram. Aqui, Santuário Selvagens. Jardins Submarinos. Não conheço, é um documentário, com certeza. Com certeza é documentário. Vamos ver o que tem mais aqui. Isso aqui. Não sei o que é. Vamos deixar de lado. Aqui é mais 18. Mais 18 também. Vamos deixar aqui de lado. Aqui tem uma capa preta. Não tem. O que é? A compra no escuro tem isso aí. A compra no escuro a gente não sabe o que está comprando. A gente não sabe o que está vindo. Mais 18. Olha aqui, ó. Baita filme, ó. Austin Powers e o Homem do Membro de Ouro. Esse filme é bom. Deixa eu ver se está certo na caixinha aqui. Tá certinho. Austin Powers. Esse filme é bom. Esse é bom. Boa de uma comédia. Aqui, Caçada no Submundo dublado. O bom é que tem bastante filme que veio dublado aqui nesse pacote aqui. Esse pacote aqui tá rendendo aqui. Mais 18. Mais 18. O que mais tem aqui? Fúria. Fúria dublado com Michael Wong, não conheço. Já viu já? Eu não vi ainda. Vamos ver o que a gente acha desse Fúria aqui. Vamos ver o que tem mais aqui. Aqui tem Sem Capa. O Último Dia de Archer. Não conheço. Ele vem sem capa. Não tem capa. Tem outro aqui. Não tem. Não sei o que é. Aqui, ah, tá aqui o Lenhador, ó. O Lenhador, apareceu aqui o Lenhador. O Perdido, tá fora da capa. Apareceu. O Lenhador, vamos botar ele na capa aqui, já pra não perder. 72 filmes.
veio no pacote. Já rendeu. 72 filmes, se fosse pagar R$2 por filme, já daria R$144. Se fosse pagar R$2 por filme. Isso colocando lá embaixo o preço, né, do filme. E também mais os videocassetes. Aqui. Vamos testar ele, depois a gente vai fazer o teste. Ou funciona ou explode. A gente vai fazer o teste depois. E é isso aí. Agora a gente já fez já o levantamento. 72 filmes deu do pacote aqui. Com mais dois videocassetes. Vamos ver se algum funciona. Pelo proprietário, um era usado para fazer a limpeza de fita. E o outro era usado para reproduzir os filmes. Então ele disse que acha que um não está bom, muito bom, mas o outro disse que está bom. Então, praticamente desses 72 filmes aqui, se funcionar e um dos videocassetes, os filmes, nós temos no lucro já aqui. 72 filmes a R$2, dá 144 pila, a 2 pilas, se for no máximo, né, se eu fosse comprar. E mais dois videocassetes. Esse pacotão todo aí, eu paguei a escura ele, 200 pila por ele. Então, isso aí é um bom negócio. Se eu funcionar um dos vídeos aqui, já tô no lucro já, e usando o outro como peça para fazer limpeza de fita. Então já foi um bom do negócio, um baita do negócio. E aí, o que, que achou do vídeo? Espero que tenha gostado do vídeo aí. Se não é inscrito no canal aí, se inscreve no canal, deixa teu comentário. Se você já olhou algum desses filmes aí que a gente acabou de passar aí, deixa no comentário e me diz se é bom o filme ou não é, que depois eu vou ter que revisar esses filmes tudo aí e ver o que, que é bom e o que, que não é bom, hein? Pra gente pegar e olhar, mas vai fazer parte do nosso acervo agora esses filmes agora. Ok, pessoal? Valeu, até o próximo vídeo. E não se esquece de deixar o like aí, tá? E até o próximo vídeo. Até!